Quando cultivamos a gratidão, vamos colocar aqui o nome, a generosidade. Quando somos capazes de agradecer, como dizia Confúcio, faça o bem, mas não espere gratidão. Então nós conseguimos um estado de paz interior muito grande, porque a verdadeira felicidade é dar, não é receber. Aquele que pode repartir é muito mais jubiloso do que aquele que recebe. Invariavelmente, quem recebe sempre acha que recebeu pouco. E quem dá sempre sente bem por poder repartir. Dessa maneira, quando nós tivermos essa situação proposta pela gratidão, deveremos sintonizar com Deus. E essa sensibilização do ato de agradecer torna-nos gentis. Nós passamos agora para outra psicologia da gentileza. E então tornamos-nos um fulcro de distribuição do bem para todos aqueles que se nos acercam, experimentando a paz que somente Deus pode dar. Quando nós somos vítima de um adversário, deveremos ser-lhe grato, porque estamos ressarcindo. E melhor do que tomar o empréstimo é resgatá-lo. A gratidão chega a este momento como sendo aquilo que nos liberta de uma dívida que pesa em nossa consciência como culpa. Um dos grandes fatores do tormento humano que leva à depressão é a culpa, inconsciente ou consciente. E os males que vamos realizando naturalmente entorpecem-nos a faculdade de discernir. Quando nós estamos sob a situação deplorável de um vingador, devemos de ser grato, porque é o nosso ensejo de recuperar-nos, porque ele é vingador, porque nós o infelicitamos. E só existe obsediado porque, de alguma forma, ele foi obsessor. Ele foi o algoz daquele que perdeu a sua paz. É justo que agora, através do amor, da paciência, da compaixão, ele realize nesse intercâmbio de um indivíduo que deve para outro que cobra, o sentimento da ternura, da fraternidade. Assim, é muito mais fácil libertarmos-nos das obsessões. Assevera então o codificador no Livro dos Médiuns, no capítulo 23, que uma das terapias mais eficientes é a paciência do obsediado na injunção dolorosa, a seguir a ação da caridade, isto é, retribuir em bênçãos aquilo que recebe em lágrimas, porque é a libertação.